Vou fazer uma pergunta para vocês. Desculpa, Adri. Ai. Vou fazer para a Rai, depois vou fazer para você, Saori, tá? Então vamos lá. A Rai falou que a Saori não é querida por ninguém aí dentro. Você tem essa impressão mesmo, que a galera não curte a Saori aí? Agora tá... Odri, então, ela tá se fazendo agora de casal do Dudu, né? Que ela veio nessa intenção, voltou da roça com essa intenção. De fazer de namoradinha do Dudu. O Dudu é um jogador que ele articula e usa as marionetes, que são as 3 ou 4, as marionetes ali, pra poder fazer o jogo dele. E ele pediu coach pra ele. Então... Na última festa entrou a Saori e a Duda dentro do reservado, sabendo que não podia, levaram punição sozinha. Ela não Eu sabe acho que é uma interpretar a burrice. pergunta, não, gente. Mas tomaram punição Mas isso sozinha. não foi a pergunta, Então, o resto da casa ela não sabe interpretar. convive, mas ela não é querida por ninguém. O Matheus detesta ela, que era o melhor amigo, porque ela foi lá e deu uma facada nas costas do Matheus. Nunca foi meu o amigo. Wallace, que dormia com ela e dormiu de conchinha 2 dias, ele fazendo carinho nela. Vários e aí dias. ela falou que nunca Mentira. dormiu com ele, 2 nunca teve uma dias e parei proximidade. porque não me Eu sentia acho que a gente tem que saber que a gente era Foram próximo. 2 dias sim. e eu pedi pro Mas Mesquita você voltar dormiu porque eu com não ele, gostava né? da companhia E fez dele. carinho E falei nele, com a né? Duda. O que E eu falou falei que com não tinha você? proximidade. Pra mim que tava se sentindo desconfortável do E carinho não que ele tava queria, fazendo, não não queria. queria. Entendeu? Mas justamente 2 dias ela parou porque ele Independente de começou tá a fazer sentindo carinho nela. confortável, Isso antes de tem eu uma pegar a proximidade, filha. dormiu junto. Eu parei com ela. Mas é porque aqui, Raia, Ainda que você tentou não chamar sabe, ele tem de que agressor, revezar a de cama, tem agressor. que revezar a cama. Eu Só tô pra ir dormir com na cama da Saori, porque Porque tinha tava que usando revezar a coisa de cama lá pro de pessoal não fora. dormir no Coisa que chão, ela quem deve tava ter visto em fazendo matéria, tráfico. coisa assim, usando lá de fora. Vocês sabiam disso? Ué, deve ter sido isso, né? Pra Wallace chamar ele coisa de lá agressor. fora. O cara não faz nada com ninguém aqui dentro, você tá trazendo ele de agressor. Chamou sim. Segura a palavra. Ela falou que as falas dele são agressivas. Isso eu não sabia, Eu acabei acho que de você tá descobrir. escolhendo tudo de fora, porque você Eu só não joga as sabia. coisas de fora, deve ter Eu feito chamei ele de uma agressivo e continuo cada pessoa achando que o daqui. Wallace é agressivo comigo e agressivo com a Duda e foi agressivo Porque com a ele queria beijar a Duda e ela não quis dizer isso ser agressivo, gente. Detalhe, falou que a Eu Duda acho era ele vulgar, agressivo. chamou a Duda de vulgar, falou Mas que a isso tudo Duda ela falou daria pra em cima, caralho. não é? Então, Não é? hoje é sua amiga, e outra tua amiga. Decide aí o que vocês querem. Eu decidi jogar junto com Eu ela já porque falei ela me que pediu não, perdão, Mas e ela por que eu não posso reconheceu o erro conversar com a dela. Rai, então? Qual Mas é o eu não problema de tô falando vocês? disso, você Não pode... é? E daí, gente, qual é o problema? Ela trouxe isso em pauta. Troca testemunha. Coloca... Estressa daquele Vai dia, me cuspir tira do também? sério. Vai Me tira do cuspir? sério, tenta. Porque você cospe? Tenta. Olha lá qual é o joguinho dela, gente. Tenta, queridinha. Vai estressante. Você merece, Olha lá. né? Ou jogar Você igual jogou na merece, hein? Iona. Cuidado, hein? Ou vai Cuidado que beijar igual você beijou Cuidado Iona. que você merece, hein? Ai, Beijo, Saori. água. Vamos lá, Você Saori. ridícula, você Agora a gosta pergunta é pra de você. Ela que tinha se sem arrependido. argumento, vai criar suas brigas sozinha. Você falou que a Rai é igual biscoito de polvilho, só faz barulho. Você acha isso mesmo? Eu acho, porque essa situação ficou Peraí, muito... só para completar. No jogo, tá, gente? Tudo que eu tô falando aqui é do jogo, é pro jogo, tá? É focado no jogo. Vamos lá. Então, Dri, aquele dia eu bati muito nessa tecla. Pra mim, ela é igual o biscoito de polvilho, porque ela só grita, só faz barulho. Ela fala que não tem embate comigo, mas ela sabe que a gente não se dá bem. E todas as vezes que ela falou que eu não sou ninguém sozinha e que eu propus ela, se você quer me ver sozinha e quer que eu te prove que eu sou alguém, fique sozinha comigo. Quando eu falo isso, ela fala, eu tomei remédio e não consigo. Ai, a Martina não tá perto de mim. Ela só grita, faz barulho, mas na hora do vamos ver, não tem coragem de ficar Te sozinha comigo perguntei e quando você falar o que ela voltou da tem de roça, qual contra era teu mim. embaixo? Tu foi lá conversar comigo? Tu foi lá falar comigo? Você não falou que querer sozinha? Quando você quiser, porque eu falei, pedi para as duas se Você retirarem. fala que vai me agredir lá Mas fora, é quebrar minha biscoito de cara. polvilho, Vai fazer o quê? ela muda Me tudo que estressar a até eu gente bater nela? fala. É Eu isso nunca que você falei quer? que ia quebrar a Joguinho cara seu? dela. Mas ela inverte, ela muda o que a gente fala, distorce o que a gente Você quer fala. fazer o quê? E não é ninguém Sozinha, sozinha. Biscoito de polvilho, só sabe gritar e fazer barulho. Então tá bom. Só. Tá bom. A tua Essa opinião é a aqui pra raiva. mim, ó. Destilar veneno, cobra que Nada. morde o pé, Tua né? opinião pra mim, Porque ó. Deus não deu asa, senão ela mordia o Biscoito de pescoço. polvilho. É perigoso. Famoso Por biscoito de isso polvilho. que anda no pé.